Evening. Night. I
Dá um pouco de pó de cimento, família. Cimento com argamassa. Ah, o que aqui faltou? Sai fora. Ficou faltando, vem completando. Aqui é quebrar o chão, certo? Quebrar o chão. Esse pedaço aí já está feito. Perfeito. A gente acabou ontem, até aí, ó, tá vendo? E aí agora, o que eu vou fazer? Vou ajeitar a armadilha que tiver que ajeitar aqui, ó, pra que eu não pisar. Bem aqui. Vou ajeitar umas armadilhas lateral aqui, ó.
pisar. Vou quebrar mais aqui, ó. Até um metro e meio. Aqui vai cheirinho. Quebrar aqui, ó. Aqui é minha quebra-mão, um pedação aqui. Daqui a pouco nós chegamos no final, família. Outro nível. Aí, sem ideia. Ralo já tá aqui, ó. Ali já tá certinho, bem feito. Aqui ainda não coisou, porque a gente vai ter que jogar massa, mas o que eu vou fazer? Eu vou quebrar, fazer mais uma mestra. Joga a massa na mestra. Aí eu venho jogando aqui, fecho essa parte, depois fecho as mestras, e depois venho fechando as mestras. Essa é a ideia, beleza? Então no próximo vídeo vocês vão ver isso daí. Acabamos de corrigir ali, ó. Inclusive o trampo ficou bonitinho, vou dar um zoom pra vocês verem. Até aqui, ó, nesse ralo. Depois a gente vai fechar mais.